Fala aí galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Edu. E é o seguinte, tô vendo que o pessoal tá tendo muita dúvida aí sobre o que fazer com pele de animais lendárias. Então, assim, você achou um animal lendário aí pelo mapa, né? Beleza? Matou o animal, o que fazer com essa pele? E lembrando que os animais lendários, você não necessariamente precisa matar com arco e flecha ou com faca. Você pode matar do jeito que você quiser, que você vai conseguir retirar a pele dele intacta, beleza? Então, beleza. Pele de animais lendárias. O que que eu faço? Então, quando vocês matarem esses vários animais lendários que existem espalhados pelo mundo do jogo, né? Muita gente se pergunta: e agora? O que que eu faço com isso aqui, esse pedaço de pele? Como que eu faço para armazenar a pele, guardar a pele? Bom, você não vai guardar a pele, né, no sentido literal. O que que você pode fazer? Primeira opção, tu pode pegar a pele do animal, ir no armadilheiro e simplesmente vender a pele. Ele vai, entre aspas, armazenar a pele para você e você ainda vai ganhar vários dólares aí, né, que no jogo é bem difícil, né, de se obter. Você vai ganhar dinheirinho aí em cima e ele vai deixar a pelinha lá. No caso, você vai vender para ele, ele vai ficar com a pele. Beleza. E por que que eu digo armazenar entre aspas? Porque se você vende a pele, a qualquer momento que você quiser, você vai poder ir até lá no armadilheiro, criar qualquer peça de roupa aí, seja chapéu, colete, casaco, luva, calça, bota, a peça que você quiser, claro que se você tiver, né, os ingredientes necessários, que normalmente não é só você chegar lá com uma pele e aí você vai criar qualquer coisa. Algumas das roupas aí, como vocês podem ver pelo vídeo, pedem mais de uma pele. Então é necessário saber a localização aí desses animais lendários. Não só de um que você matou, por exemplo, o bisão. Matou o bisão branco lendário lá, beleza, vou lá. Não, às vezes tem que ter algum outro, certo? Segunda opção, o que que você pode fazer? Você pode ir até o armadilheiro e sim mandar criar. Você manda criar diretamente uma peça de roupa para você, lembrando mais uma vez que se você possuir os ingredientes, você vai lá no armadilheiro e cria o item. Beleza, criou o item, sossegado, tá lá, sua roupinha nova. É nóis, vai estar todo chique aí. O que que eu indico vocês fazerem, galera? Assim, o que eu indico que eu faço muito, né? Que eu acho melhor de se fazer, eu sempre vendo a pele do animal pro armadilheiro, porque eu ganho dinheiro, libero espaço no cavalo e posso fazer a peça de roupa que eu quero a qualquer momento. Eu chego lá e faço a peça de roupa, assim, de simples assim. Não preciso ficar carregando a pele ou preocupando com a pele. Eu vou lá, vende e tal, ganho dinheiro, beleza. Certo? O armadilheiro também vende alguns itens, roupas, equipamentos reforçados, tem muita coisa que ele vende, muita coisa interessante. Também é necessário alguns itens, né? Nem sempre você vai conseguir fazer aquele item sem ter um item da receita. Você precisa de uma pele de cobra lá, o lobo, o javali, essas coisas assim. Vocês podem ver pelo vídeo que eu tô mostrando para vocês o que que o armadilheiro tem em geral, assim, bem por cima mesmo. E certo? E então, onde fica o armadilheiro? Vou mostrar para vocês. Então aqui, ó, o armadilheiro fica nessa New Hanover aí, ó, bem ali em cima. Eu tô mostrando para vocês aí o acampamento, ó. Pega o acampamento de base. Foi um pouquinho para a direita ali, um pouquinho para cima, você vai ver o armadilheiro, fica nesse símbolozinho de pata aí de animal, com um dinheiro no meio, né? Bem fácil de identificar. Por enquanto, esse aí foi o único que eu consegui encontrar no jogo. Eu não sei, pode ser que libere mais algum outro armadilheiro durante o jogo, né? Porque o mapa é bem vasto, é bem grande. Eu não sei falar ainda se vai liberar algum outro armadilheiro. No momento, eu por enquanto matei só o bisão lendário. Eu vou colocar o casaco para vocês verem, do bisão que eu consegui fazer por enquanto, que é um casaco que eu achei bem bonito, aliás. E é isso aí. As peles de animais lendários são excelentes, cara. Então, se você gostou do vídeo de dica,
Deixa o like aí no canal que ajuda bastante. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal que ajuda muito também o trabalho. Deixa nos comentários mais dicas que você deseja que eu trago. Posso fazer em vídeo, beleza? É nóis então. Até o próximo vídeo. Valeu. Falou!